¿Dónde comenzaste tus estudios? ¿Cuáles son tus estudios de grado? ¿Cómo fue tu formación inicial en el campo de la salud? Queria iniciar agradecendo o convite de vocês para essa entrevista e dizer que é um prazer participar dessa iniciativa. Eu sou médica de formação, terminei meus estudos de medicina em 1981 e, como é parte da formação médica, o último ano é o ano do internato, né? Chamamos ano de internato em áreas de interesse do aluno. E o meu último ano de internato, a metade do ano, foi em um internato em medicina preventiva, no antigo departamento de medicina preventiva da Faculdade de Medicina. Esse departamento depois veio a se tornar, o Instituto não veio a se tornar mais, ele deu origem ao hoje o que conhecemos, o Instituto de Saúde Coletiva, mas praticamente todos nós fazíamos parte, e eu era estudante na época, do Departamento de Medicina Preventiva da Faculdade de Medicina, e em 94, então, ele se torna Instituto de Saúde, não se torna, não posso falar assim. Um grupo de professores cria então o Instituto de Saúde Coletiva e eu já era do Departamento de Medicina Preventiva como médica e em 96 me tornei docente, já estou um pouco na frente, mas eu volto. Em 94 se torna o Instituto de Saúde Coletiva. Então, parte já da minha formação em medicina já foi na área da saúde coletiva. Então, eu fiz 6 meses de internato em medicina preventiva e 6 meses em doenças infecciosas, que sempre foi minha área de investigação, que depois se tornou uma importante área de investigação, a área de doenças infecciosas. ¿Y qué referentes o qué personas fueron importantes en ese primer momento para tu trayectoria como referente? ¿Qué personas, profesores? Nesse primeiro momento da medicina, posso contar a vocês que esse último ano de internato era um conflito para mim, porque não queria, antes de falar de nomes importantes, tenho que falar desse conflito meu como me tornar uma profissional médica de consultório, prática privada. E que não era isso que eu queria, né? Não me via como esse profissional. E era um momento, foi um momento muito difícil de tomar a decisão do que fazer, né? Eu fazia parte dos movimentos estudantis, do diretório, né? Eu não fiz medicina na Universidade Federal da Bahia, eu fiz na Escola Baiana de Medicina, que é uma escola de medicina privada, porque no Brasil, a gente faz um teste para entrar na universidade pública, porque não tem lugar para todo mundo. Então, na universidade pública, que é a UFBA, Universidade Federal da Bahia, eu fiz o teste para cursar psicologia. Então, no início, nos primeiros 6 meses, eu fazia psicologia na Universidade Federal da Bahia e medicina na Escola Baiana de Medicina. Mas é muito difícil conciliar o curso médico com qualquer outro curso. E depois de 6 meses eu fiz a opção então por seguir a carreira médica. Mas tive muitos conflitos do que é que eu ia ser quando me formasse, que profissional eu ia me tornar. E nesse último ano eu entrei então para o internato em medicina preventiva e conheci vários nomes importantes. Do movimento da reforma sanitária brasileira, como Sebastião Loureiro, como Jair Nilson Paim. Esses eram nomes, os dois foram muito importantes naquela época desse movimento. Naumann veio um pouco depois, Naumann é bem mais jovem, com um nome também de referência, mas na época em que eu busquei o departamento de medicina preventiva,
os nomes importantes para mim, o Jairilson Paí e o Sebastião Loureiro. E que aportou a formação que já venias tendo como médica e a medicina preventiva? É uma outra forma, né, de você pensar a saúde, né? Enquanto no curso médico temos toda a informação focada no indivíduo, na biomédica, né, na biomedicina, né, o conhecimento é todo formado numa profissão muito tecnológica, né, com conhecimentos focados no indivíduo, sem nenhuma discussão, absolutamente nenhuma discussão na escola de medicina sobre determinantes sociais, né? Então, durante todo o processo de treinamento na escola de medicina, nós víamos pessoas de uma classe muito popular, né? Muito pobre, com muitas dificuldades, que eram internadas no hospital universitário, né? E que a sua enfermidade era decorrente de outras explicações, só que isso não acontecia na escola médica, né? Não era, esse aporte teórico não nos era fornecido, né? Eram livros extremamente técnicos e isso sempre me incomodou profundamente, a não discussão dos determinantes do processo de saúde e doença. E isso foi parte de uma busca minha, de meu interesse, de buscar outros aportes teóricos para a compreensão do processo de saúde e doença. Então, isso me levou a buscar o Departamento de Medicina Preventiva. Nos estabas contando esos primeros años de formación, en la formación de grado, y luego de salir de la medicina preventiva, ¿cómo fueron los siguientes pasos como profesional y tu trayectoria académica luego de eso? Cuando yo me formé en dezembro de 81, yo inicié a residencia en medicina comunitaria, también no antigo, não antigo que ele ainda existe, mas no Departamento de Medicina Preventiva da Faculdade de Medicina da UFBA. Mas em março de 82 eu me caso e meu marido recebe uma bolsa para estudar nos Estados Unidos. Ele já tinha iniciado como professor da Universidade Federal da Bahia e uma bolsa de mestrado para os Estados Unidos, numa área muito diferente da minha, que ele é músico de formação. Então eu deixo a residência e vou acompanhá-lo nessa viagem. E como eu não tinha ainda uma inserção formal com a universidade, uma inserção profissional, naquele momento eu não podia aplicar para nenhum financiamento para bolsas na minha área. Mas fomos para uma universidade em Massachusetts, no nordeste dos Estados Unidos, chamada University of Massachusetts, e ao chegar lá, eles tinham um departamento de estudantes estrangeiros muito ativo, muito presente na universidade. Então, nos apresentamos ao departamento de estudantes estrangeiros, onde meu marido então iniciava seus estudos, e lá eu fiz uma solicitação de uma bolsa, uma beca, né, para estudar na Escola de Saúde Pública da universidade. E eles então me deram essa bolsa e eu fiz o mestrado em saúde pública na Universidade de Massachusetts. Então, durante 2 anos eu cursei o mestrado e retornamos ambos com o título já de mestre, eu com o título de saúde pública e ele na área de música de artes, né, de artes de forma mais ampla. Minha formação de mestrado foi muito orientada no modelo americano de saúde pública, que é muito diferente dos conceitos, dos aportes teóricos do que estava sendo desenvolvido na América Latina. As referências eram muitas
e principalmente me interessei pela área de epidemiologia, já naquela época, já começava a se discutir muito o modelo de fatores de risco. Então, isso teve uma grande influência na minha formação, porque a epidemiologia estava no seu grande desenvolvimento, né? Isso foi em 80, né? E estavam sendo desenvolvidos vários livros iniciais, sendo escritos, e essa foi a minha formação. E de alguma forma, claro, eu tinha que fazer essa escolha, eu tive um distanciamento dos autores da América Latina, né? Da medicina social, da epidemiologia social. E isso não, nada disso se fala nos Estados Unidos, não se falava até muito pouco tempo, né? Com Nancy Krieger e outras pessoas, né? Então, naquele momento não se falava nada sobre isso. Era a epidemiologia clássica, né? De Mausner Bohm, eram aqueles livros bem iniciais e muito focada nessa questão dos fatores de risco. E eu terminamos então, ambos, meu marido e eu, meu marido mestrado, e retornei ao Brasil em 84, já com o título de mestre, e em comparação com os meus colegas, muito jovem, já tinha o meu mestrado. Isso facilitou, de uma forma para mim, uma entrada na universidade, uma inserção profissional. Então, fui contratada na universidade como médica para o departamento de medicina preventiva, porque existia essa carreira de médico pesquisador. Quer dizer, eu não atuava, assim como outros colegas que entraram também em 84, nós ingressamos na UFBA num contrato como médicos. E que temas, porque era médica investigadora, digamos, que temas começaram a aparecer, ou sobre que temas começaram a investigar nesse momento? No meu mestrado, a minha dissertação foi um estudo de validação de um questionário na área de nutrição. Eu fiz um estudo de validação comparando como utilizar vários indicadores de um questionário, se isso de fato media aportes nutricionais para pessoas dentro de uma base de dados do meu orientador nos Estados Unidos. Então, tive um treinamento de como validar instrumentos. Ao retornar e tendo esse contrato de médica, fui convidada pelo Sebastião Loureiro para fazer parte de um grupo que estava investigando um surto de malária numa cidade próxima de Salvador, e a associação desse surto de malária com a ocupação dos indivíduos. Quer dizer, que não está assim, por que esse surto de malária aconteceu nessa cidade, né, em Camaçari, próximo a Salvador, e como isso estava associado com a inserção ocupacional desses indivíduos que estavam se infectando. Então, iniciei trabalhando com uma socióloga, Cecília Noronha, uma colega lá do Instituto, e a convite do Sebastião Loureiro para integrar essa equipe de investigação. E aí, a minha formação como médica em doenças infecciosas ajudou muito, porque então eu fui, de fato, tendo, vamos dizer, uma escolha mais na área de epidemiologia de doenças infecciosas. Então, eu retorno do mestrado, inicio como investigadora, médica investigadora no Instituto de Saúde Coletiva, através desse projeto de investigação de malária e a sua relação com a inserção ocupacional. O Sebastião fez, então eu e outro grupo de colegas fazíamos parte desse grupo de investigadores liderado pelo professor Sebastião Loureiro, que
era muito responsável pela área de epidemiologia no Instituto. O Jair Nilson, muito na área de planejamento e gestão, e o Sebastião, na área de epidemiologia, porque o Sebastião também foi pioneiro em obter o seu mestrado na London School of Disease and Tropical Medicine. Ele foi no Brasil, inclusive, pioneiro em ter um mestrado também nessa área. E trabalhava muito com grandes problemas, com grandes endemias do país, que eram a histosomose, malária, doença de Chagas, né? Isso, naquela época, eram endemias muito importantes, muito prevalentes, né? De alta morbidade no país. Então, eu fazia parte desse grupo, que era um grupo de pesquisa em doenças transmissíveis. Isso foi muito importante para mim, porque a partir desse retorno do mestrado nos Estados Unidos, sem nenhum aporte da área mais da epidemiologia social, foi nesse retorno e nesse grupo de Sebastião Moreiro, aonde esse grupo todo discutia muito a questão dos determinantes sociais, a questão de olhar os diversos fatores de risco que eram importantes, mas não só biológicos, para explicar as enfermidades que estavam nos meninos. E como é depois, em tua trajetória, a especializar, a focalizar em questões vinculadas ao VIH? Sim, então... Foi de seguida ou foi muito depois? Isso foi durante o meu doutorado. Então, continuo no Instituto, né, como médica e mesmo como médica pesquisadora, eu comecei as minhas atividades de ensino, porque já tínhamos o nosso programa de pós-graduação iniciou em 1973 e iniciou com um mestrado em saúde comunitária. E, além disso, nós sempre, o Instituto, o Departamento de Medicina Preventiva, sempre ensinou as disciplinas da saúde pública, saúde coletiva, a medicina, a enfermagem, as áreas da saúde, da UFBA como todos. Então, eu fui credenciada, eu não era da carreira docente, mas fui credenciada como docente do programa de pós-graduação. Contaba Inés sobre tu trayectoria como docente en el año 85, alrededor del año 85, en tus cursos de la universidad. Sí, entonces, ya durante esos años, meados de años 80, yo inicié esa experiencia en la docencia, credenciada como docente do curso de pós-graduação, que eso es posible no Brasil. Uh-huh. Mesmo eu não tendo um contrato como docente, meu contrato era de médica pesquisadora, no Brasil é possível você ter um credenciamento específico para a docência nas áreas que são da sua formação. Você, como para mim era a epidemiologia, eu já tinha um mestrado em saúde pública com ênfase na epidemiologia, o que me capacitava para esse credenciamento para a docência. Em 1989, eu saí para fazer o doutorado. E dessa vez fui para... Eu queria um outro lugar, diferente da Universidade de Massachusetts, e como meu marido, né, também docente da universidade, nós temos áreas muito distintas, né, de inserção, buscamos um lugar que fosse bom metodologicamente para a epidemiologia, um doutorado, e que também fosse bom para a área de música, de flauta, que é o instrumento que ele tem na sua formação. Então, a Universidade da Califórnia em Los Angeles, a Escola de Saúde Pública, excelente departamento de epidemiologia, inclusive ensinava, ensina até hoje grandes nomes da epidemiologia. Antes de volver
a la etapa de cuando fueron a hacer su posgrado en Los Ángeles. Por ahí podemos retomar un poco a los tiempos de estudiantes. A mí también me había quedado una pregunta con respecto a si en ese momento tenías participación política o estudiantil en alguna agrupación, en la universidad, en una organización, o tu camino fue a partir de ese conflicto más disciplinar con respecto a la propia disciplina, o cómo fuiste decidiendo entre qué tipo de medicina querías hacer. Claro, fazia parte desse movimento estudantil, mesmo na escola privada, a escola de medicina privada, esse movimento estudantil era muito mais aberto e se discutia com os movimentos políticos, era um espaço onde se discutia o que estava acontecendo do ponto de vista mais político na época. Uhum. E não tinha comparação com o movimento na escola pública, na universidade pública, mas era um espaço onde poderíamos conversar sobre outros assuntos que não apenas o biomédico, o ensino biomédico. E lógico que isso fez parte de... Isso não me ajudou a resolver os conflitos, claro, porque eram conflitos internos meus, mas me ajudou a escolher por onde, a escolher a inserção profissional. E lembro de um episódio muito interessante, que quando estava a decidir o meu internato, eu fazia parte de um grupo de um professor que tinha uma formação de 5 anos em Pittsburgh, era um cardiologista, e que chegou para a Escola Baiana de Medicina para reorganizar a parte da propedêutica da clínica, e um grupo de alunos, e eu incluída nesse grupo, fazíamos parte desse grupo deles mais próximo. E quando decidi fazer um internato em medicina preventiva, ele ficou extremamente chocado e muito zangado comigo, como eu, que tinha a possibilidade de ter uma carreira muito exitosa na clínica, fazia uma escolha pela medicina preventiva e pela epidemiologia, que naquela época era algo considerado muito à parte do modelo hegemônico de medicina. Então, inclusive, ele ficou sem me cumprimentar depois de um longo tempo. E posso contar um pouco mais na frente como a vida muda de forma que surpresa, inclusive, e mais na frente eu conto como reencontrei esse professor já com uma outra concepção em relação à saúde coletiva e à epidemiologia. Mas continuando do ponto de vista da história cronológica, eu fazia parte já da docência no Instituto de Saúde Coletiva, como credenciada nos anos 80, 85, 86 e 87, não só como investigadora, mas também como docente de epidemiologia para os cursos de graduação. E em 89, então, saio para fazer o doutorado na Universidade da Califórnia, em Los Angeles, onde essa universidade tinha não só o curso de o mestrado e doutorado em epidemiologia na Escola de Saúde Pública, como na área de música de flauta para o meu marido. Então unimos um local onde ambos podíamos fazer o doutorado. E assim fui, eu ingressei em 89, na UCLA, aqui no Brasil se chama UCLA, né? As pessoas conhecem muito como UCLA, mas lá só se chama UCLA, uma universidade muito grande, existem 9, eles chamam os regentes da Universidade da Califórnia, são 9 unidades no estado da Califórnia inteiro. E essa escola de saúde pública da UCLA, na época era muito conhecida porque 2 grandes metodólogos eram os professores de métodos em epidemiologia, que é o Sander Greenland,
que quem é da área de epidemiologia eu conheço muito bem, porque escreveu vários artigos metodológicos, tem livros publicados, quase como se fossem bíblias para quem quer estudar o método epidemiológico. E o Hal Morgenstern, que junto com o Kleinbaum, que é um professor da, da Universidade da Carolina do Norte, também são nomes muito conhecidos e escreveram um livro que se chama Modern Epidemiology. The Modern Epidemiology é o do Greenland, o do Kleinbaum e do Morgenstern se chama Pesquisa Epidemiológica ou Epidemiological Research. Foram livros, são livros clássicos, o Epidemiological Research não tem outras edições, mas a Epidemiologia Moderna tem várias edições, já tem inclusive uma tradução para o português. Então eu fui aluna desses professores e durante 4 anos eu fiquei nessa escola e lá a minha tese de doutorado foi em HIV-AIDS, né, VIH-SIDA. Eu fui orientada do professor Roger Dittles, que ele é o investigador principal de um grande estudo de coorte para que em 84, eles iniciaram uma coorte para estudar a história natural de HIV/AIDS entre homens que fazem sexo com homens. Então essa coorte se inicia em 84 em 4 cidades americanas, se chama MACS, Multicenter AIDS Cohort Study, e esse estudo de coorte forneceu na literatura científica um dos principais achados em HIV/AIDS. E eu fui orientada dele e pude trabalhar com dados dessa coorte de Los Angeles. Então, eu fiz um estudo de caso-controle, olhando a relação entre várias variáveis, vários fatores de risco para o sarcoma de Kaposi entre os homens que faziam parte do estudo MEX. Desculpe. Então, eu termino em 94, eu defendi a minha tese de doutorado em dezembro de 93 e em janeiro de 94, então, retornamos à Bahia e à UFBA. E em 96 eu faço o concurso para, então, a carreira docente, já com título de doutorado, já de 2 anos eu ingresso, então, na carreira como, naquela época, se chamava professor adjunto. Então, foi em 96 que eu ingresso oficialmente como docente, na carreira docente. E que mirada ou que aporte te dava durante tu doutorado esta formação prévia que habías tenido no âmbito da medicina preventiva, da saúde coletiva, para analisar e investigar sobre o VIH? Porque imagino que quizás, no sé, la mirada de un otro doctorando en Estados Unidos sobre la problemática del VIH, más formado en esta línea más tradicional, y tu mirada al respecto podría llegar a diferir. ¿O qué te aportaba tu formación en Brasil para mirar esta problemática en Estados Unidos? É interessante, Lucía, esa sua pergunta, porque também durante o doutorado eu vivi vários momentos de tensões, né? Essa própria tensão do campo, porque eu estava em uma escola de saúde pública onde a metodologia, o método epidemiológico, ele dominava o pensamento. Esse era o foco de treinamento no treinamento da epidemiologia hard, né? Da epidemiologia dos fatores de risco, né, da epidemiologia da análise, né, de entender os métodos de análise, né, métodos analíticos e de entender os conceitos de confundimento e modificação de efeito que tem nessa teoria da multicausalidade. Mas uma multicausalidade de fatores
que se pode medir, né? A linha, por exemplo, Sandra Wiener, fatores como a pobreza ou classe social, ele não se interessava, porque ele dizia, como vamos mudar isso? Então, ele é um clássico epidemiológico, tem uma contribuição, sem dúvida, muito grande ao método epidemiológico, mas ele não se interessa, por exemplo, pela questão dos determinantes sociais ou das desigualdades, isso não faz muito parte do que ele escreve. Então, foram também momentos de tensão, porque a base de dados que eu levei para trabalhar no doutorado era uma base de dados... Ai, desculpe. Sobre processos de urbanização e extosomose. E ao chegar em Los Angeles, não tinha quem me orientasse sobre isso. O orientador que no início me apresentaram era um entomologista, já que eu iria trabalhar com extosomose, me apresentaram um entomologista, já um senhor muito distinto, porém, perto já de se aposentar, de se jubilar, e que ele não tinha, ele era muito biomédico, né? E não, para ele apresentar processos de urbanização e sua relação com a extosomose era algo que não fazia parte do pensamento dele, né? Na biomedicina. E eu tive que abandonar essa base de dados, porque eu não tinha como trabalhar, que me orientasse a todo o aporte teórico para discutir processos de urbanização em cidades de médio porte no Brasil, nada disso era possível. E foi aí que eu tomei a decisão, então, de fazer meus estudos com HIV-AIDS, né, HIV-AIDS-SIDA, onde continuaria com doenças infecciosas e não me arrependo, porque acho que a epidemia de HIV-AIDS é um campo muito amplo e com margem para muitas discussões e com aportes teóricos muito interessantes e que, voltando à sua pergunta, no meu doutorado, claro, eu pude explorar muito é um estudo de caso controle clássico no sentido do que se estava discutindo da metodologia na época, da metodologia epidemiológica, e utilizando o desenho de caso controle, então, para fazer essa análise. E eu fiz uma sofisticação analítica no caso controle, mas dentro do que se fazia com sofisticação analítica e metodológica nos Estados Unidos na época. Mas ao retornar ao Brasil, e já existia uma discussão na Escola de Saúde Pública de Harvard, muito iniciada pelo Jonathan Mann, com toda a discussão dos direitos humanos e saúde e com o conceito da vulnerabilidade, onde se discutia essa diferença entre fatores de risco e fatores de vulnerabilidade. E claro que com a AIDS trouxe toda essa discussão, né, de fatores de risco, de grupos de risco, de comportamento de risco, como se utilizar de um aporte teórico que pode discriminar os indivíduos em vez de levar a uma compreensão do que está acontecendo naquela epidemia. E vocês lembram dos primeiros anos de AIDS, aonde existiam os 4 H como os principais fatores de risco, que eram homens que fazem sexo com homens, os adictos a heroínas, né, HH, os haitianos, né, pessoas que vinham do Haiti, e os hemofílicos. Então, esses eram os chamados 4 H. E se tomava muito que esses eram os indivíduos que estavam em risco para o HIV, e isso foi visto ao longo do tempo, que você utilizar essas classificações de grupos de risco levava muito mais
há uma distorção de compreender o que estava acontecendo com essa epidemia e uma grande discriminação de alguns grupos, né? Era chamado de GRID, Gay Related Immunodeficiency Syndrome, né? Que era só entre os gays. Então isso levou a que várias pessoas que estavam trabalhando, e volto, principalmente muito iniciado pelo Jonathan Mann, a discutir outras formas de se entender e de estudar a vulnerabilidade de indivíduos para essa infecção. E quando retornaram a Brasil, em Brasil já era um tema de agenda, entrou na agenda médica, da saúde coletiva, o tema do VIH, já havia... Sim. Isso sem dúvida, né? Quando eu volto ao Brasil em 94, essa discussão da epidemia de AIDS já estava muito presente. O primeiro caso de AIDS no Brasil foi em 80 e nos anos 90, 93, se organiza então o Programa Nacional de DST, que é Doenças Sexualmente Transmissíveis, e AIDS, dentro do Ministério da Saúde, com uma força muito grande, porque a diretora desse programa, ou a coordenadora desse programa, era uma pessoa, a Laí Guerra de Macedo, que organizou muito bem esse programa brasileiro e já com essa inserção dentro do Sistema Único de Saúde. É muito diferente do que é feito em outros lugares, mas o programa de AIDS brasileiro, que é conhecido mundialmente, eu sempre digo que ele deve ser não um modelo, mas uma inspiração para outros países, porque você não pode copiar modelos em países com diferenças muito grandes, mas claro que pode ser um programa que pode inspirar, como tem inspirado outros programas, como inspirou o programa da África do Sul, em programas de outros países. Então, há muitos artigos sobre a história do Programa Brasileiro de AIDS e todas as suas características, mas eu volto num momento de muita discussão sobre a epidemia de AIDS no Brasil. Mas não foi fácil voltar depois de 4 anos e se reinserir e buscar, vamos dizer, o meu lugar como pesquisadora dessa área, porque existiam vários grupos, né, essas tensões dos vários grupos e o domínio de áreas, principalmente na área de HIV/AIDS. Você sai para fazer um doutorado e fica 4 anos e as pessoas esquecem de você de alguma forma. Né? Y te insertaste en uno de esos grupos. En uno de esos grupos estaba trabajando sobre VIH en Brasil. Fue interesante porque quien de fato me acolheu, claro que acolhida no Instituto de Saúde Coletiva, lógico, isso foi feito e contei com 2 anos eu fiz o concurso para a docência e me inseri no grupo de novo de pesquisa, porque o Instituto de Saúde Coletiva, que foi fundado em 94, uma das suas organizações, do ponto de vista, vamos dizer, da administração, não só da docência, temos o ensino, temos a atividade de extensão e temos a atividade mais administrativa, né, do dia a dia, mas uma das organizações do Instituto é que liga docência com investigação. Então nós temos grupos de investigação, ou agora chamados programas integrados de investigação. Então eu, ao retornar, me insiro no grupo, ou no programa integrado de doenças infecciosas do Instituto. Muito mais recente, eu criei o meu próprio grupo, que é o grupo em HIV/AIDS, isso já tem uns 5 anos,
Mas eu, ao retornar, eu fiz parte desse grupo, que é um grupo bastante amplo, bastante ativo, com vários financiamentos na área de pesquisa. E na Fiocruz, que é a Fundação Oswaldo Cruz, que pertence ao Ministério da Saúde, existe uma unidade em Salvador. E nessa unidade tem um pesquisador muito famoso da área de pesquisa básica, que foi tido no Brasil, ele é reconhecido no Brasil como o pesquisador, ele é um patologista que identificou primeiro o HIV no Brasil, que é o Bernardo Galvão. E eu então iniciamos uma parceria muito grande, e ele, como um pesquisador muito conhecido no Brasil, porque ele fundou o laboratório de imunologia na Fiocruz do Rio de Janeiro e depois volta para a Bahia. Ele era muito conhecido, ele é muito conhecido, e então iniciamos uma parceria, uma colaboração que até hoje se mantém, e ele me acolheu de forma muito especial e foi a pessoa que, nesse mundo da AIDS, abriu as portas para mim, porque ele era muito ligado ao Programa Nacional, à sua diretora, e foi através dele que as portas, vamos dizer, se abriram, e a partir daí eu comecei a fazer vários estudos de epidemiologia de HIV/AIDS, trabalhar com grupos vulneráveis, fazer parte de comissões do Ministério da Saúde, que a minha carreira de investigadora nessa área se fortalece no Brasil. E tuvieras que hacer un balance con respecto al programa nacional dentro del Sistema Único de Salud en Brasil sobre VIH, digamos, un balance actual de cómo fue este proceso histórico y la situación actual, que brevemente, eu posso decir. Sim, tem que ser brevemente, porque uma longa história. E claro que o programa brasileiro se fortalece também como um programa especial através de acordos internacionais de financiamento, né? Então, houveram financiamentos muito importantes para ao estabelecimento do Programa Brasileiro de AIDS. Mas, claro, esse programa sempre foi desenvolvido dentro do Sistema Único de Saúde, né? Toda a sua organização, em termos de serviços de saúde, era pensada no Serviço Único de Saúde. E se estruturou serviços de toda a ordem, né? Desde o serviço do cuidado, do atendimento a pacientes, a serviços de epidemiologia, de monitoramento de dados. Houve-se uma ênfase muito grande, a AIDS faz parte da notificação compulsória, né? Como aqui, onde é uma enfermidade de notificação compulsória. Então, uma ênfase muito grande no sistema de notificação, treinamento de profissionais para a epidemiologia, um aporte de recursos muito grande para investigações de todas as ordens, investigações na área de virologia, de patologia, de imunologia, de epidemiologia, na área das ciências sociais. E um ponto muito importante do programa brasileiro é que ele foi sempre desenvolvido e pensado junto com a organização da sociedade civil. Então, sempre houve um controle social importante desde o início do programa de AIDS, com a presença da organização da sociedade civil, de grupos ativistas gays, de grupos de hemofílicos, É muito interessante esse movimento. Eu faço parte da Comissão Nacional de AIDS já há alguns anos e da Comissão Nacional de Epidemiologia do Programa. Na Comissão Nacional de AIDS, nós, por exemplo, pesquisadores, temos
estamos em mesmo pé de igualdade do que os representantes das mulheres profissionais do sexo, os representantes dos homens que fazem sexo com homens, os representantes dos usuários de droga. É algo muito democrático e com participação, de fato, de vários grupos nessa Comissão Nacional de AIDS que apoia a gestão do programa. Então, eu acho que, não só eu acho, como isso está descrito, que um dos sucessos da política brasileira de HIV/AIDS tem a ver com essas relações de igualdade e da participação desde o início da sociedade civil organizada em temas muito, muito importantes. Por exemplo, eu acho que um marco é quando, no governo Bush, o financiamento para, se chamava PEPFAR, o nome que tem, né, que é Presidential Investment in AIDS, alguma coisa assim. E o Bush, no governo dele, houve uma norma de que os recursos do dinheiro internacional para vários países não poderiam ser usados para trabalhos com mulheres profissionais do sexo ou com usuários de drogas. E o Brasil, então, disse não a esse recurso. O programa de AIDS disse: esse dinheiro carimbado nós não teremos, porque vamos continuar a fazer trabalhos com mulheres profissionais de sexo e com usuários de drogas. Então, isso são medidas importantes, né, que se toma, e decisões importantes que se tomam nessa Comissão Nacional de AIDS. Hoje, o programa está muito maduro, né, num país grande como o nosso, né, em todos os estados. Essa política existe a nível de secretarias estaduais e de secretarias municipais. Claro, é um país de dimensões continentais e a organização dos serviços de saúde, de atendimento, cuidado, de testagem, de distribuição de medicamentos antirretrovirais, ela depende da política local. Então, tem estados que funcionam muito bem e tem estados e municípios que não funcionam tão bem. Então, depende, né, de como está implantada, né, a política de saúde local. ¿Y en lo local también participan las organizaciones o es solo en esta comisión nacional? En todos los niveles del Sistema Único de Saúde, esa participación social debe ser garantida, Y claro que ella depende das relações que se estabelecem em cada local. Em alguns locais é muito forte, em outros não, mas eu diria que na grande maioria essa relação, e claro, é uma relação bastante tensa em alguns lugares, mas ela existe. Em alguns lugares mais forte, outros não tão forte assim, mas ela existe. Y en tu trayectoria académica y profesional, ¿has tenido vínculos desde el instituto con otros investigadores o otros países de América Latina o desde el programa, digamos? ¿Cómo ha sido, si tenés, y cómo ha sido forjando estos vínculos con el resto de Latinoamérica? Yo fui coordenadora do programa de pós-grado do Instituto de Saúde Coletiva durante 3 anos, 2006, 2007, 2008. E o Brasil, os programas de pós-graduação no Brasil, eles são, das universidades públicas, eles são financiados por duas áreas do governo: o Ministério de Ciência e Tecnologia e o Ministério da Educação. O Ministério da Educação com formação de pessoal de nível superior. Há muito apoio nisso. Então, se formou muito no Brasil
há um apoio de financiamento público para a formação de pessoal de nível superior. Inclusive, vários de nós do Instituto têm uma formação fora do Brasil, se não totalmente, parcialmente fora do Brasil, ou nos Estados Unidos ou na Europa. Na Europa, principalmente na Inglaterra, para os de epidemiologia, para os de ciências sociais, muito na França. E alguns mais recentemente na Espanha, por exemplo. Então, essas relações internacionais dentro do Instituto de Saúde Coletiva, elas são muito presentes. E como os programas de pós-graduação, eles são no Brasil, que tem financiamento público, eles passam por um processo muito intenso de avaliação, com vários critérios que têm que ser seguidos. Os programas que têm as melhores avaliações, eles têm que ter relações internacionais, têm que ter relações de solidariedade e relações internacionais. Então, a internacionalização dos programas de pós-graduação faz parte de critérios de avaliação de um bom programa. Então, um bom programa, ele tem que ser completo. Ele tem que ser completo no seu arcabouço de disciplinas, no seu eixo disciplinar e competências, né? Mas também numa área de solidariedade, que quer dizer que esse programa no lugar, ele tem que apoiar programas menos desenvolvidos. Principalmente, o Brasil é uma grande desigualdade se você compara a região sul com a região nordeste, onde nós estamos, ou com o norte. E também tem que ter internacionalização, seja dentro da América Latina ou fora da América Latina. E nos meus anos, né, como docente, como coordenadora do programa de pós-graduação, iniciamos, por exemplo, a colaboração com a Universidade Nacional do Lanús. Existe dentro da CAPES, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, que é uma área do Ministério da Educação, um apoio a programas internacionais. E esse programa, por exemplo, Centros Avançados de Pós-Graduação, faz parte desse programa de relações internacionais da CAPES. E existia, acho que isso foi aberto em 2002, se não me engano, e em 2006 iniciamos, então, um processo de discussão com colegas daqui da UMA para submeter um projeto bilateral, né, dentro desse acordo chamado Centros Avançados de Pós-Graduação Brasil-Argentina. Então, isso iniciou-se enquanto eu era a coordenadora e, claro, até hoje mantemos essas relações. Então, dentro da América Latina, temos esses programas com a Argentina, porque faz parte desses acordos internacionais do Mercosul. Mas muitos de nós temos relações, principalmente de desenvolvimento, de investigações conjuntas com pesquisadores de muitos lugares. No meu caso, uma área de investigação recente que tenho me ocupado é sobre as internações evitáveis e a associação das internações evitáveis com o Programa de Saúde da Família Brasileiro. Esse programa se iniciou em 94, né, as discussões, início de 90, com uma proposta de mudança do modelo de atenção à saúde no Brasil. Entendendo que, né, a atenção primária em saúde, na verdade, deveria ser o primeiro... a ênfase do modelo de atenção no Brasil. E durante os anos de governo Lula, houve muita ênfase em ampliar a cobertura do programa de saúde da família. E já existem vários estudos mostrando a efetividade, a eficácia desse programa para alguns aspectos da área da saúde, como, por exemplo, mortalidade infantil. Isso está muito bem documentado
o impacto do programa de saúde da família na redução da mortalidade infantil no Brasil. E nós iniciamos, alguns anos atrás, uma colaboração com a Universidade de Nova York. Nós tivemos um convite no Departamento de Atenção Primária do Ministério da Saúde do Brasil, que lá se chama Atenção Básica. Atenção Primária é um termo internacional, mas no Brasil se chama Atenção Básica. Para realizar um estudo, isso foi comissionado a nós, do Instituto de Saúde Coletiva, e eu como coordenadora dessa investigação, para estudar as internações habitáveis no Brasil inteiro, e a sua relação com o programa de saúde da família. Então, isso se estabeleceu uma parceria muito interessante com a Universidade de Nova York, através de um professor, James Massimo, que é um especialista em pesquisa em serviços de saúde. Ele estuda modelos de atenção à saúde em vários países da América Latina. Estudou no Brasil, na Fiocruz, fala português muito bem, conhece muito bem o Brasil, e essa colaboração, então, tem sido muito interessante. O que mudou um pouco, assim, eu construí uma outra área de investigação dentro de pesquisa em serviços de saúde, utilizando a epidemiologia como a ferramenta muito importante na investigação. É uma investigação e avaliação, né, de serviços de saúde, mas que utiliza a epidemiologia. E é uma, claro, eu não deixei AIDS, ainda é uma área muito forte para mim, mas eu tenho agora esse outro trabalho. Bueno, y por ahí para terminar, nos gustaría preguntarte cómo ves el futuro del campo de la salud en Brasil y en América Latina. Bueno, quizás de para muchas horas de entrevista, pero digamos una breve reflexión en relación a eso, pensando al futuro, lo que está sucediendo actualmente, específicamente en el campo de la salud colectiva. Posso falar mais especificamente, né, do que temos usado muito na epidemiologia e nos modelos teóricos, né, de explicação das diversas enfermidades que trabalhamos em investigação, e que acho que hoje é muito importante a questão dos determinantes sociais, né? Acho que isso se coloca de uma forma muito forte, inclusive com a comissão dos determinantes sociais, né? Há uma comissão internacional. E no Brasil isso se desenvolveu de uma forma muito interessante, inclusive com participação de docentes do Instituto de Saúde Coletiva. O professor Jair Milson integrou essa comissão dos determinantes sociais e que produziu documentos que estão disponíveis e que houve uma discussão, inclusive, nessa reunião sobre os determinantes sociais no ano passado, no Rio de Janeiro, com participação de países do mundo inteiro. E acho que isso, claro, é um grande desafio, porque sabemos que para resolver problemas tão complexos em saúde, há uma necessidade da chamada intersetorialidade, que eu acho que isso traz um desafio muito grande para o campo da saúde. Mas é a intersetorialidade. É tão falada, mas ela não é de fato praticada, né? Há avanços na área da saúde, porém, por exemplo, como resolver a questão da dengue se não tiver um processo de intersetorialidade forte? Quer dizer, como resolver a questão do saneamento básico? Como resolver a questão do lixo, que são indicadores e variáveis importantíssimas para resolver a questão da dengue? A dengue, por exemplo, é um fracasso do ponto de vista da prevenção. Há grandes avanços no Brasil em relação a várias enfermidades como chagas, como ectosomose. Há uma diminuição muito grande das doenças, da prevalência, da morbidade, da mortalidade de doenças infecciosas. Mas não da morbidade.
E dengue, por exemplo, é um exemplo de um fracasso, né? Porque é um exemplo clássico de que a intersetorialidade deveria funcionar, né? Um outro aspecto que acho que o campo da saúde coletiva precisa, de fato, estar muito atento é sobre a questão do envelhecimento, que agora vivemos com a questão da transição demográfica, a transição nutricional e a transição populacional. Então, são três aspectos muito fortes, e principalmente essa transição populacional. Por exemplo, sabemos que em 2050 vamos ter indivíduos adultos maiores numa proporção muito maior do que indivíduos de 15 a 50 anos, por exemplo. E nenhum dos nossos sistemas está preparado para essa mudança, que nos nossos países da América Latina se dá de uma forma muito, muito rápida. Ou seja, essa taxa de velocidade de envelhecimento que a França, por exemplo, levou 100 anos para atingir e, com isso, permitir uma organização dos seus serviços, nos nossos países isso está acontecendo em 20 anos. E nós temos muito pouco tempo para organizar a sociedade como um todo para esse processo de envelhecimento da sociedade. Nós teremos, daqui a pouco, os adultos maiores. E não há nada organizado nesse sentido, não há aportes teóricos, não há questões jurídicas, questões do direito, questões da ética, tudo isso precisa ser construído. Claro, há iniciativas muito interessantes, mas há muito que se fazer. Eu acho que estamos num momento, essa transição populacional é muito séria. Isso pode, nesse momento de crise financeira, isso se torna muito grande. Quer dizer, e há uma concepção de que investir em jovens é um investimento, investir em velhos é um gasto, de pessoas que não vão contribuir, né? E é só para dar uma ideia, aqui na Argentina já são 3 mil pessoas com 100 anos. Então, eu acho que é uma área que o campo da saúde precisa rapidamente se preocupar de todo, com esses aspectos.